Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou Roberto Bessa, você está no Trilhas e Mochila e eu tô aqui na Pedra do Quitandinha. Hoje me acompanhando tá aqui, ó. Fala aí, gente, beleza? Meu amigo Thiago. A gente não ia vir pra cá, mas por falta de ônibus a gente acabou chegando até aqui. Forças maiores. Aí a gente tá aqui contemplando um pouquinho da natureza, olhando essa vista maravilhosa que tem aqui, que eu já vou mostrar para vocês. Quero aproveitar, convidar vocês a conhecer o nosso projeto da expedição até o Equador, onde eu vou estar saindo daqui de Petrópolis, a bordo desse Chevette Hatch 1981, que vocês estão vendo aí na tela. Vou até a cidade de Quevedo, no Equador. E convido vocês a acompanhar essa nossa aventura. Se você já é inscrito aqui no canal, meu muito obrigado. Se não é, aproveita, se inscreva, ativa o sininho, já deixa aquele seu joinha e compartilha esse vídeo aqui para os amigos que gostam de natureza, de montanha. Enfim, né? Vou deixar a foto aqui da Pedra do Quitandinha aqui no final do vídeo para vocês. Então vamos aproveitar e contemplar essa vista maravilhosa aqui. Aí pessoal, que maneiro, ó. Alguém deve ter acampado aqui. Só fico por conta da vida com isso, ó. A pessoa não leva o lixo embora, né? Mas fizeram um abrigo ali, ó, maneirinho. Bem legal, bem natural. Pena que não amarraram aqui com... Podia amarrar aqui com sisal, né? Mas... fizeram uma estrutura aí bem legal. Um abrigo natural. É isso aí, pessoal. Vamos seguir agora. É, pessoal, Pedra do Quitandinha ficando para trás e vamos encarar mais um pouco da descida até o final. Passamos uma manhã legal aqui, tranquila.